um orgulho muito grande estar presente e acho que o ciclismo na Póvoa está muito forte. O investimento feito pelo município e pela equipa de Navais foi muito importante para que estes êxitos fossem alcançados. A gala tem esta característica, nós crescemos desde o primeiro ano. A gala tem entrado também nos objetivos de toda a gente que pratica desporto no concelho da Póvoa de Varzim. E portanto para nós é um momento muito especial, é aquele momento onde a autarquia agradece a todas as pessoas que fazem com que aconteça desporto na Póvoa de Varzim e dessa forma podermos nos reunir todos aqui. Estive no Sporting e claro que já não represento o Atlético da Póvoa, mas represento sempre a Póvoa de Varzim, gosto na mesma utilizar a pista da Póvoa e as instalações da Póvoa de Varzim, claro. Sempre um orgulho, sempre uma admiração que notamos que há um certo reconhecimento das pessoas e da Câmara Municipal do nosso trabalho, do nosso empenho. E todos os pódios termos a bandeira connosco, porque somos orgulhosamente pobres. É o quinto ano em que temos esse reconhecimento, que é muito bom. Fomos este ano mais uma vez campeões nacionais, o que é sempre uma missão a cumprir ano a ano. Para além de reconhecer todos os atletas, também nós sentimos motivacionados também para o próximo ano, que agora começa a nova época. Vimos de uma modalidade amadora e qualquer reconhecimento seja feito ao nosso trabalho diário e ao nosso esforço é simplesmente gratificante e sentimos que vale a pena todos os dias o trabalho que temos. Tu para essa paranoia, para, tu para essa paranoia. Tu para essa paranoia, para, tu para essa paranoia. Tu para essa paranoia, para, tu para essa paranoia. Tu para essa paranoia, para, tu para essa paranoia. Mais um ano, é sem dúvida alguma um prazer enorme poder cá estar novamente, não só usufruir do momento a nível particular, mas também a nível geral, porque é sempre uma satisfação tremenda verificar que a nossa cidade tem imensos campeões. É uma ocasião especial, é o reconhecimento daquilo que são os nossos jovens, que são os nossos atletas, que são os menos jovens também e que são os técnicos, os treinadores, E sobretudo, nunca me esqueço, da família. Roma.